Eu devo estar ficando louca. Meu Deus. O que está acontecendo na minha vida, meu Deus? Onde é que a senhora esteve até essa hora? Ralph! Não adianta me dizer que foi jogar bingo, que eu já conheço essa desculpa. Não, eu não fui. Pelo amor de Deus, eu não sabia que eu ia encontrar você. Eu perguntei onde é que você estava até essa hora! Não grita comigo! Vai... Cala a boca! Você disse que nunca mais ia bater em mim. Eu não sou homem que toma corno que nem o teu marido, não. Tá sabendo? Você nunca vai chegar aos pés do meu marido. Seu gigolô. Eu vou te mostrar quem é o gigolô. Eu vou te mostrar! Abre essa porta, Lê! Abre! Abre essa porta! O que é isso? Que é isso? Tenta bater de novo. Tenta bater de novo que você morre aqui mesmo. Você... você não teria essa coragem, teria? Tenta. Tenta pra você ver. Calma. Calma, Lê. Fica calma. Não brinca com essa... Eu não tô brincando. Eu não tô brincando. Eu não tenho mais nada a perder, Ralph. Eu quero que você saia daqui. Espera. Agora. Espera. A gente pode conversar, amor. Calma. Eu disse... agora. Tá certo. Tá certo. Eu vou me vestir. Eu vou me vestir e vou me mandar daqui. Calma.